Quero ver as ilhas todas dançar, o pira das ilhas torna a virar. Quero ver as ilhas todas dançar. Vira Faial, vira Flores, vira São Jorge, vira o Corvo, vira Ilhas dos Açores. Vira das ilhas, torna a virar. Quero ver as ilhas todas dançar. Vira das ilhas, torna a virar. Quero ver as ilhas todas dançar. Portugal também as filha, linda ilha da Madeira. O pira das ilhas torna a virar. Quero ver as ilhas todas dançar. O pira das ilhas torna a virar. Quero ver as ilhas todas dançar. Vira das ilhas, torna a virar. Quero ver as ilhas todas dançar. Vira das ilhas, torna a virar. Quero ver as ilhas todas dançar. Vira das ilhas, torna a virar. Quero ver as ilhas todas dançar. Vira das ilhas, torna a Vamos então dar início à entrega de prémios deste Rally Alimar TAC 2024, o 26º Rally Alimar TAC, com o pódio, e começamos olimpicamente a partir do terceiro classificado deste Rally. Vamos chamar aqui ao pódio a dupla Bruno Amaral e Paulo Silva, que tripularam o Ford Fiesta R5. Terceiros classificados deste Rally, Bruno Amaral e Paulo Silva. Ficas muito alto, Bruno, baixo de fotografia. Bruno, conta-nos lá, como é que foi este rally? Que balanço pode fazer? O rally começamos muito mal, nós perdemos a transmissão nos testes, depois perdemos uma transmissão também super especial, e nos dois trotes de manhã ficamos sem embreagem, mas isso é um desporto e não é como começa e sim como acaba. Por isso é uma vitória para nós estar aqui em terceiro lugar, e agradecer ao time Alemar e aos patrocinadores que é que nos permite estar aqui a viver um sonho, que é o que é. É um sonho, sim senhor. Bruno Amaral e Paulo Silva, os terceiros classificados deste Rally Alemar TAC. Para o degrau intermédio do pódio, chamamos Luís Rego e José Janela, tripularam o Skoda Fabia R5. Luís Rego, que fez um rally de perseguição, mas a lebre foi mais rápida. Sim, é verdade. A gente sabia que tínhamos aqui uma tarefa difícil, que o Ruben apresentou-se aqui com uma arma nova, mas o que é facto é que o carro é ligeiramente seguro, mas não anda sozinho. Eles entraram muito bem, com grande ritmo, e nós tivemos alguma dificuldade em acompanhar isso no início. Tivemos que trabalhar durante o parque da meio-dia para tentar conseguir imprimir um ritmo mais forte. Cometemos um erro, fizemos um peão, perdemos algum tempo, mas da tarde acho que foi positivo porque conseguimos evoluir e conseguimos andar bastante perto. Inclusivamente fomos a vencer um truço, ainda por uma margem mínima, mas é sinal que estamos no bom caminho. Agora é trabalhar mais para ganhar mais ritmo, porque como já se viu, o Ruben e o Tó vão ser um suspender do Rui. Parece que sim, Luís Rego, José Janela, segundos classificados então do Rally Alemão TAC. E o degrau
o mais alto do pódio. Vai ser então ocupado pela dupla Ruben Rodrigues-António Costa no Skoda Fabia RS Evo 2, acho que é mais ou menos assim, já nem sei, com estes nomes todos. Ruben! Ruben, um grande rally, muitos parabéns, só faltou vencer mesmo uma classificativa para ser barba, cabelo e unhas. Sim, não, também não podemos querer tudo. É a primeira vez que ia com o carro na trilha terceira, a primeira vez com esse carro novo em asfalto, para nós foi uma prova brilhante, que eu e a nossa equipa trabalhamos muito bem, a atenção na RC que fazia um grande trabalho, a RC também, penso que nós estamos aqui com os indicadores para no asfalto o que é que podemos viver mais ou não, mas nós foi um grande rally e foi um rally para nós. A defesa do título começa da melhor forma, esse é o objetivo, claro. Sim, eu não me escondo, cada eu e a minha equipa apresentamos a cada prova a sermos o mais competitivos possíveis. Nós vamos para cada prova para vencermos. Nós dedicamos bastante tempo da nossa vida a esse desporto e vamos para todas as provas com o máximo de foco e empenho e dedicação. Muito bem, muitos parabéns, Ruben Rodrigues, António Costa, é deles o degrau mais alto do pódio. E vamos então à entrega dos troféus para entregar aos terceiros classificados um representante do TAC e um representante dos cafés Bogani, que patrocinaram as classificativas deste rally. Troféus diferentes, capacetes para os vencedores, para os melhores deste rally. Terceiros classificados, Bruno Amaral, Paulo Silva, no Ford Fiesta. Para a entrega dos troféus aos segundos classificados, convidamos o representante da Alimar e a presidente da Câmara Municipal da Praia da Vitória, Vânia Ferreira. Segundos classificados, Luís Rico e José Janela, em Skoda Fabia. E para o degrau mais alto do pódio, convidamos a representante do Governo Regional dos Açores, a doutora Ana Cláudia, e também representante da Federação Portuguesa de Automobilismo e Karting, Ruben Macedo, para a entrega dos troféus aos vencedores deste rally, Ruben Rodrigues e António Costa. Terra alta, nasci na terra do bravo.
de pau pintado no lindo jardim que cavalguei. E para o primeiro lugar, temos o representante da Auto Soriana Racing. Temos o representante então da Auto Soriana Racing em Viela, de equipas 100% feminino. Terceiro lugar, a equipa de ser classificada é Tim Lotus, para entregar este troféu representante do terceiro Automóvel Clube, Sérgio Aguiar. Equipa de terceira classificada, Tim Lotus. Na segunda posição, o time Alemar, convidamos Ruben Macedo, representante da Federação Portuguesa de Automobilismo e Karting, a proceder à entrega. Entregará o troféu correspondente ao primeiro lugar entre equipas ao Auto Açoriana Racing. Sem conhecer os toureiros, os meus pais eram do Pico, da terra dos baleeiros. Andra, cidade encantada, onde primeiro os passos dei, no meu cavalo de pau pintado, no lindo jardim cavalguei. Nasci na terra do Bravo, sem conhecer os toureiros. Os meus pais eram do Pico, da terra dos baleeiros. Angra, cidade encantada, onde primeiro os passos dei, no meu cavalo de pau pintado, no lindo jardim cavalguei. Balde pau pintado, no lindo jardim cavalguei. Vamos então dar continuidade à entrega de troféus, agora para os concorrentes de viaturas de duas rotas motrizes. Terceiro classificado é o Citroën Saxo de André Simas e Rui Ávila. André Simas e Rui Ávila. André, o terceiro lugar das duas rodas motrizes, eu vou arriscar dizer que se calhar não estaria nas tuas contas no início do rally. Sim, não estava, mas depois conseguimos manter um ritmo bom. Fomos, e depois aconteceu. Qual é a sensação de estar aqui nesta posição? É ótimo. Vamos tentar repetir. Vamos tentar, já é a segunda vez este ano. Então não há duas sem três. Este ano não, no ano passado. Não há duas sem três. Então. Exatamente, vamos esperar para o próximo aqui na Ilha de Cheira. Vamos ver. Vamos ver, sim senhor. Terceiro lugar para então André Simas e Rui Ávila. Segunda posição. Segunda posição das duas rodas motrizes em Peugeot 208, Filipe Marques e Edgar Silva. Para o degrau intermédio do pódio, Filipe, um rally, um sábado que começou com um azar, condicionou toda a restante prova. No fundo, este resultado acaba por ser um mal menor. Sim, antes de mais, boa tarde a todos. O rally começou muito mal, tivemos um azar grande no primeiro troço, mas independentemente desse azar que nós tivemos, o
Rafael e o Rui, dar os parabéns muito a eles, que fizeram uma grande estreia. E mesmo que nós não tivéssemos tido aquele azar, seria muito difícil conseguir acompanhá-los. Portanto, o nosso lugar é muito bem merecido e lutámos por isso. Já tínhamos falado nisto durante a semana, a concorrência este ano das duas rodas motrizes apertou e de que maneira? Sim, nós encarámos isso com positividade. O campeonato regional estava muito entorpecido nas duas rodas motrizes. Nós achamos que é muito bom para o campeonato ter mais concorrentes nas duas rodas e com máquinas mais evoluídas, para o público que acompanha os rallies e que acompanha o campeonato, é muito positivo. Para nós, hoje ficámos em segundo, o próximo rally é na Ilha do Faial, nós vamos para lá já mesmo começar a treinar até o próximo rally. Muito bem, está feita a promessa. Filipe Marques e Edgar Silva, segundos classificados neste rally Alemar de Tacna. E a vitória nas duas rodas motrizes para Rafael Botelho e Rui Raimundo. Rafael Botelho e Rui Raimundo neste Peugeot 208. Rafael, 800 e muitos dias depois, regressar ao volante de um carro de rallies e regressar com uma vitória. A estreia não podia ser melhor. Sem dúvida, em primeiro lugar, um aplauso para todas as pessoas que estão aqui, a todo o público de Figueirense que esteve em massa e bem colocado nos troços. Também agradecer as palavras do campeão em título das rodas motrizes, efetivamente ele também fez um excelente rally. E é isso que o time de Lotus procurou trazer para as duas rodas motrizes, trazer competitividade, trazer mais projetos, de maneira a alavancar tudo o que está envolvido no campeonato dos Açores de Rallies. Quanto a mim, mais do que a posição, é sem dúvida a satisfação de saber que se pode fazer muito mais daquilo que eu fiz hoje. No entanto, obviamente que estou satisfeito, tenho que agradecer ao Ramundo, aos meus pais, à Paula e a toda a minha equipa da Rafa Motorsport, fazendo um trabalho incrível de contrarrelógio. Nós recebemos o carro 4 dias depois de veio para aqui, portanto, o carro ainda veio em terra, portanto, veio sempre a correr. Mas a sorte traz os audazes, mais uma vez nós estivemos muito bem e resta-me agradecer a todos e ele vai começar a treinar o Fel amanhã, eu vou só daqui um mês e meio na altura certa, mas o que interessa aqui acho é a competitividade e mais uma vez parabéns aos homens de comunicação social também que fizeram um trabalho de divulgação da prova, pode ser ótimo ao clube e que os rallies continuem a crescer. Muito bem, muito obrigado Rafael Botelho. E Rui Raimundo, os vencedores das duas rodas motrizes neste Rally Alemar TAC. E vamos então iniciar a entrega dos troféus para o terceiro classificado. Temos a representante da Alemar e a representante do TAC, o diretor de prova Filipe Rocha. Terceiros classificados André Simas e Rui Ávila. Na segunda posição ficam então Filipe Marques e Edgar Silva, troféus que serão entregues pelo representante dos cafés Bogani e pela presidente da Câmara Municipal da Praia da Vitória, Vânia Ferreira. Das duas rodas motrizes, Filipe Marques e Edgar Silva. Aos vencedores, convidamos a representante do TAC Ambiente e também a representante do Governo Regional dos Açores para a entrega destes troféus, então. Vencedores das duas rodas motrizes do 26º Rally Alemar TAC, Rafael Botelho, Rui Raimundo. Thank you.
uma das novilhas pela qual tenho paixão. Ela será sempre o meu berço, a minha perdição. Para mim sempre será a ilha mais bonita. Foi no seu manto que nasci, que Deus me deu a vida. Quero viver intensamente o que ela tem para me dar. Pois sinto a cada momento o beijo doce que ela me dá. Cada açoriano tem amor pela ilha onde vive. E sinto profunda dor ao deixar seu paraíso. E ficaste mais uma vez à frente do palco. Sim, mas foi bom. Já sabemos, não te cortámos nada. Não. Muito bem. Terceiros classificados então do Troféu de Rallys de Asfalto, Fábio Silva e Duarte Martins no Subaru Impreza. Já falámos agora com os restantes. Segundo lugar para André Simas e Rui Ávila. Vamos para o lugar respectivo. E os vencedores, Filipe Marques e Edgar Silva, desde já também para o lugar mais alto do pódio, para fazermos então a entrega dos troféus. Terceiro lugar, troféus entregues pelo representante do terceiro automóvel clube, Leandro Rosado. Troféus relativos ao terceiro classificado do Troféu de Rallys de Asfalto dos Açores, Fábio Silva e Duarte Martins. Terceiros classificados do Troféu de Rallys de Asfalto dos Açores. Também ao grupo P3. Segundo os classificados, troféu entregue pela representante de Alemar. Segundo os classificados, troféus entregues pela representante Alemar. Segundo os classificados são então André Simas e Rui Ávila, que também vencem o grupo X1. Segundo lugar do troféu de Rallys de Asfalto dos Açores para André Simas e Rui Ávila. São os vencedores, representante da Câmara Municipal da Praia da Vitória. Vencedores do troféu de Rallys de Asfalto dos Açores e vencedores também do grupo P1, Filipe Marques e Edgar Silva no Peugeot 208, vencedores do Troféu de Rallys de Asfalto dos Açores. De Rallys de Asfalto, a Mariana Fagundes.
No troféu, Décio e Mariana ficam na 7ª posição. E ficam no 9º lugar da classificação geral com Paulo Vilas no Ford Fiesta. E são também os vencedores do grupo P5 no Campeonato dos Açores de Rallys e no troféu de Rallys de Asfalto. Paulo, qual é o fácil da tua prova? Positivo. Só poderia ser melhor se o Chico tivesse chegado ao fim. Esse sabor não é o mesmo. Querias ficar à frente do Chico? Ficar na mesma, mas o sabor é diferente. Perspectivas para esta época, como é que vai ser a partir daqui? A gente vai fazer o máximo para os queixos da manhã. A presença da manhã, mas a prova de Santa Maria é de facto já rodar o carro para lá, antecipadamente e desmontar. Não, se calhar almoçar a ser. Acho que devia fazer uma avaliação, porque as viaturas não ficam lá tanto tempo. Se vamos acontecer alguma coisa, eu tenho que arranjar alguma coisa, fica sempre em cima dos joelhos. Fica dado o recado então, Paulo Silva e Paulo Vilas ficam em 12º geral, vencedores do grupo P5 no troféu de Rallys dos Açores e no campeonato dos Açores de Rallys. Os 11º da classificação geral. Neste rally, Fábio com 30 e César Silva. Fábio, então conta-nos como é que correu a tua prova. Correu bem, começamos um treino bem e tentamos aguentar até o fim de sentados. Agora no fim perdemos duas pessoas em rallies. Fizeste vários tempos dentro dos 10 primeiros, chegaste a andar mesmo na classificação dos 10 primeiros, agora no final a coisa não deu para sobrar. Não deu para aguentar mais. Tentei, mas não consegui. Fica para a vossa. Fica prometido. Fica prometida a luta para os 10 primeiros, para o Fábio Contente e para o César Silva. 11º classificados na classificação geral do troféu do campeonato dos Açores de Rallys, na classificação geral deste rally. Carro número 19, Fábio Brum e Pedro Macedo, neste Renault Clio, ficam lá geral em 12º, mas são os vencedores do grupo X2 no Campeonato dos Açores de Rallys e no Troféu de Rallys deste momento. Fábio, pode dizer-se que o balanço é positivo, então? Sim, positivo. Foi bem. Parte tarde, as dificuldades, mas não. Foi assim o momento mais difícil, Fábio? Quando começou a expor, com essa sensação de cagar, mas quando? Aconteceram, felizmente, para vocês. Não, graças a Deus, não sabes como foi. Muito bem, são eles então os vencedores do grupo X2, estão os troféus aqui a chegar já, grupo X2 no campeonato dos Açores de Rallys e no troféu de Rallys de Asfalto. Sousa Martins é deles o 13º lugar na classificação geral deste rally. Rui Torres, mais uma presença na linha terceira, mais um rally terminado, um homem mais experiente em prova e sempre uma satisfação chegar aqui. Sim, é verdade. Hoje, exato, que chegou. Como é que é correr? Tivemos uma passada de movimento parado, problemas pessoais. A verdade é que estava bom, sei, mas fomos chegar ao ritmo e os atletas já estão bastante bem. E fomos muito contentes por isso. Vamos estar aqui e vai correr muito bem. Oi, então agora estavam prontos para começar o rally. Sim, mais ou menos assim. A próxima volta com certeza está prometido. Parabéns, Rui Torres e Sousa Martins, 13º da classificação geral do Rally Alemar TAC 2024. Ricardo Moura. Agora já não preciso dizer Ricardo Nuno Gabriel, só tu, não é? Ricardo Moura da Terceira, como se dizia muitas vezes. Ricardo, vencedor também do grupo P2 no Campeonato dos Açores de Rallys, 14ª geral, com alguns tempos muito, muito, muito bons, Ricardo. Como é que correu esta prova? Já não temos muito fortes e as coisas andavam muito bem. Uma ficha que se jogou e perdemos 2 minutos 2. A partir daí, nada havia a fazer, a ser quase tudo se trouxe, sem tempos e concessão. No fim, não havia a fazer o que é que
mas realmente acho que até é verdade. E vai haver mais um troféu para compor as estantes lá de casa. Vencedores do grupo P2 no Campeonato dos Açores de Rallys, Ricardo Moura e Fábio Pereira, em Peugeot 206 RC. Os fotógrafos querem-vos mais perto do carro. Ontem à noite ainda deu para fazer um brilhamento, hoje nem tudo morreu 100%, mas no mundo geral, se calhar pode dizer-se que foi um rally. Sim, foi um bom rally, a gente começou muito bem ontem. Aquilo que eu recordo com o resto da minha vida. Hoje tivemos um pial e perdemos muito tempo. Hoje, a partir da zona industrial, teremos a pressão na baixa da gasolina e foi até ao fim para chegar aqui. Satisfação, portanto, por trazer o carro de Elfim? Sim, é muito importante. Está aqui de retirinho, vê o problema aqui e siga para a próxima. Está pronto para a próxima. Está sim, senhor João Correia, Rodrigo Correia, 15º da classificação geral deste rally. Aqui apercebi-me que o microfone exterior, devido a um pouco da chuva que choveu, ele acabou por danificar. Na substituição de tirar e de colocar outro, estes concorrentes tiveram o azar não ser ouvidos. As minhas sinceras desculpas. Ela será sempre o meu berço, a minha perdição. Para mim sempre será a ilha mais bonita. Foi no seu manto que nasci, que Deus me deu a vida. Quero viver intensamente o que ela tem para me dar. Pois sinto a cada momento o mais doce que ela me dá. Cada açoriano tem amor pela ilha onde vive. E sente profunda dor ao deixar seu paraíso. Ser açoriano é ser um pedaço de ilhéu, rodear a luz pelo mar que nos vem beijar. É sentir que Deus nos está a abençoar. Ser açoriano é ter o dom de receber com todo o amor, com todo o prazer, quem por bem nos vem conhecer. Vivo numa das nove ilhas e de diversão, não houve assim grandes problemas. Contamos lá. Está impecável, só mesmo para isso. Gasolina e vamos embora. Foi, tínhamos um rally de família inteira a correr, marido, esposa, filho, filho ficou pelo caminho, mas sem problemas, de maior, está tudo bem. Está quase pronto. Está quase pronto, a garagem Costa resolve isso. A tentar. Segunda-feira à tarde está pronto. Muito bem, João Costa, Paulo Jesus, em Renault Clio, 17º da classificação no geral. Pela qual tenho paixão. Ela será sempre o meu berço, a minha perdição. Para mim sempre será a ilha mais bonita. Foi no seu manto que nasci, que Deus me deu a vida. Quero viver.
viver intensamente. Miguel Sousa Azevedo, é deles a 18ª posição no final deste rally, Valdenato. Um rally que terminou com velocidades a menos do carro, não é assim? Só terceiro e quarto. Então subir a Serra de Cunha foi bom. Foi. Em princípio, ele parou mesmo, é que isso foi. Amava a usina para a parte de embreagem, mas não. Tirando isso, o resto da prova, tal? É pá, foi impressionante. Não, mano, parado. Muito bem, mas não sais daqui hoje sem mais qualquer coisa, porque o Paulo faz 25 anos de ralis e o terceiro Alcova Clube tem uma lembrança especial para assinalar este momento. 25 Paulo Renato Silva. Para me dar, pois sinto a cada momento o beijo doce que ela me dá. Cada açoriano tem amor pela ilha onde vive, e sinto profunda dor ao deixar seu paraíso. Ser açoriano é ser um pedaço de ilhéu, rodeado de luz pelo mar, que nos vem beijar, é sentir que Deus nos está a abençoar. Ser açoriano é ter o dom de receber, com todo o amor, com todo o prazer, tem... Número 28, viajou desde Santa Maria com o João Botelho e Paulo Cabral. E deu o seu 20º lugar. João Botelho e Paulo Cabral, chegados à Praça Francisco Manelas da Câmara, são bem chegados ao final. Paulo, João, que balanço se pode fazer então com o salto? Foi excelente, foi o primeiro rally. Terminamos com este carro, os rallies temos alguns problemas neste tamanho, mas conseguimos chegar. E a pedir aqui a toda a gente, temos que dar os parabéns, ele faz 50 anos hoje. Já ia dizer isso. É a prenda dele, faz 50 anos hoje o chegou ao final então do primeiro rally e vamos lá. 50 anos de vida celebrados no pódio do rally. Fica firme um tempo. É o único concorrente estrangeiro que nós temos quando nascemos nos Estados Unidos da América. Paulo Cabral, nosso americano aniversário de hoje. 50 anos. Por bem, nos vem conhecer. Ser açoriano é ser um pedaço de ilhéu, rodeado de luz pelo mar, que nos vem beijar, é sentir que Deus nos... Rita, Mário Nunes e José Borba ficam na 21ª posição desta prova. Mas
as fotografias do carro depois do acidente, ninguém diz que é o mesmo carro. Não, foi dois anos a fazer os poucos nas aulas, porque isto é uma prioridade, é um gosto que a gente tem e quando nós temos apoios, leva-se mais a fazer as coisas e decidir que este ano. Muitos parabéns também por isso, Mário Nunes e José Borba. Abençoar, ser açoriano é ter o dom de receber com todo o amor, com todo o prazer. Quem por bem nos vem conhecer. Estreante que termina o primeiro rally da sua carreira, Hugo Machado e José Fagundes. Hugo, a chegada aqui, mas pode dizer que é a concretização de um sonho. O sonho foi como estava esperado, muito agradecido a dizer que não é a nossa cidade, não é a nossa cidade, não é a nossa cidade. E já depois no próximo rally? Está marcado, então ficamos à vossa espera para a próxima. Hugo Machado e José Fagundes, estreantes, chegaram ao fim da 22ª posição. Passa na rua, não é minha nem é tua, bem que podemos olhar. Ela finge não nos ver, mas o seu maior prazer. Sim, senhor, eu tenho que perguntar, as unhas não atrapalham? Elas não atrapalham.
elas até me ajudam, porque quando eu estou amarrada eu não chego para abrir o vidro, então elas as me ajudam. Muito bem, o vidro abre na ponta da unha. Vamos lá então à entrega do troféu à Jéssica Rego, a vencedora entre as condutoras no troféu de ralis de asfalto dos Açores. Tem um jeito lindo, mas um pouco assustador. Ela chega e vai partindo um coração sonhador. Ela tem um lado louco que me faz enlouquecer. Dela eu sei muito pouco, mas adorava conhecer. Tem mistério no olhar, brilha tal como as estrelas. E na rua ao passar vai deixando incertezas. Nos envolve por inteiro e concentra-se. Mulher portuguesa é a rainha da beleza, tão linda e sensual. No seu jeito de andar, a beleza do seu olhar, no mundo não há igual. Ai, mulher portuguesa, brancas, loiras ou morenas, todas elas eficazes. As que são mais atrevidas, até comandam conquistas e controlam os rapazes. Elas querem é carinho, atenção e muito mimo, e adoram conversar. Vai tirar o açoriano, sai à rua, a festa é toda sua, não tem hora para acabar. Em todo o mundo açoriano é alegre, todo o ano segue suas tradições e vai comendo e vai bebendo, joga a vida para a frente mesmo com poucos tostões. Do Corvo a Santa Maria, o açoriano leva a... Thank you.
ouvir Central Line Saxo. Começamos logo com uma avaria de um alternador, o Dusk, que é um bocado aí, arranja um alternador. À noite, temos uma pancada, partimos um ejetivo, damos um trilhão, e hoje de manhã, para não faltar, mais uma pancada de calor. Mas mesmo assim, a gente dá uma chance para os prós, graças a nossa assistência, obrigado aí aos todos. A gente, a gente chegou ao fim, e aqui estamos, que é o melhor de tudo, é a gente chegou ao fim deste rally. Sim senhora, bem verdade, e muitos parabéns Jorge Ramos e Walter Silva, um rally atribuladíssimo, mas chegou ao fim, e com esta boa disposição, só isso já é um motivo de satisfação. Só nos assustamos agora. Comigo. Paredes caiadas, janelas viradas para o mar, duas vidas apaixonadas lá viveram para se amar, e desse amor novas vidas nasceram naquele lar, tristezas e alegrias com eles foram lá morar, e a vida começava a brotar e seus corações a sonhar. És sofredor imigrante na saudade que te incendeias, mas serás sempre ilhéu distante e essa lava te corre nas veias, e ao recordar o passado soltas o mar de emoções desse coração apertado cheio das nossas tradições.